2000 anos depois. Ai, não! Para da minha boca!
Não. Você é burro, cara. Que loucura. Deixa eu ver. Não. Sim, vamos pensar junto. Cuidado para não babar em mim. Vamos dormir. Cuidado para não babar em mim. Se você já sabe, deixa nos comentários para me ajudar, hein? Vai tomar conta. Vamos trocar de roupa? Não, tá gravando! Peraí, peraí. É, tá gravando! Eu já sabia, guarda-roupa de novo. Não me diga. Ah, deve estar aqui, é claro, né? Papel, achei. Achei. Nossa, tem várias pintas. Não. Olha, achei o celular. Não, gente, eu acho que não tá aqui não. Deixa eu ver. Vamos lá. Acabou sua causa. Depois eu olho se tá debaixo de alguma calça. Não, isso tem camisa. Isso. Ah, como é rápido? Bom, tem que olhar roupa por roupa. Achei! Agora é com você. Olha o celular para os teus olhos encontrar. Não, como é que eu vou encontrar sem pista? Bom, será que a outra pessoa tá aqui? Chance ainda de ter outra pista aqui, outro iPhone. Translei você. Gente, se esse vídeo for pra algum canal do YouTube, vou descobrir quem fez isso comigo. E também tem que deixar o like, porque isso que eu passei foi muito ruim. Mas eu acho que eu sei quem foi, porque ontem Bruna e Clara tava aqui em casa. Se foram elas, era que eu vou trollar elas também, vou trollar muito. Sim. Mas lembre-se bem de uma coisa. A vingança nunca é plena. Mata a alma e é envenena. Entendeu? Deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau!